Aí, pessoal, olha aí, eu fazendo a caminhada com meu pet, com meu cachorro. Já tá escurecendo. Aqui é só natureza. Olha só, o pôr do sol é lá, é lindo, né? Lindo o pôr do sol. E estou chegando em casa. Olha essa árvore, que gigante, gente. Muito linda, né? E vai eu pra casa. Tá escuro já, tá, gente? Tá escuro. E o leão está aí, tá? Ó, aí o leão. O leão é bem moreno, né? E se ele ficar no escuro, fica mais moreno ainda. Eu tô chegando aqui na Fazenda Três Passos, fazendo uma caminhada com o meu cachorro.